E olha para quem pode, esse frio também combina com o uso do lençol térmico. Com o retorno desses dias bem frios, aumenta a saída desse produto em lojas aqui em Passo Fundo. Mas o que não pode ficar de fora na hora da compra é a nossa atenção aos cuidados na maneira correta de usar o lençol térmico. A idade, né? A gente vai pensando assim: ah, é pra relaxar um pouquinho mais, parece que tu fica mais friolenta. Meu marido também insistia bastante, as pessoas fazem propaganda, né? E tal. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tá, resolvi ceder. Mas relutei bastante no início, achava que não havia necessidade, né? Coberta chegava. E é por isso que não são apenas de cobertores que é feita a cama da Alda para encarar o nosso inverno sulino. A professora aposentada adquiriu um lençol térmico que trouxe outros benefícios além de amenizar o frio. O corpo já relaxa, as costas, né? Fica gostoso, é uma delícia, sabe? Para mim é muito bom. Portanto, sem gelo nas compras. Essa loja vende de 5 a 6 lençóis térmicos por dia. O aumento da procura por esse produto tem muito a ver com o frio antecipado, que fez em todo o Brasil, muito antes do inverno iniciar oficialmente. Agora imagine a procura nesse frio forte que estamos enfrentando. A venda é fantástica, nesse produto principalmente. Para comprar um lençol térmico, você deverá investir de 100 a R$ reais. Tudo vai depender para qual tamanho de cama e também do modelo, que vai do simples ao mais sofisticado. Aqui a gente tem dois modelos. É um modelo com uma regulagem de duas temperaturas e tem esse modelo que ele tem um termostato, por exemplo, né? que você tem a, a, a escolha da temperatura que você vai deixar e o tempo que você vai deixar ele ligado. Né? geralmente os fabricantes indicam que você ligue esse produto para aquecer tua cama uma hora antes você se programa liga o, o teu lençol térmico deixa ele ligado aquecendo tua cama depois você pode desligar ou regular o timer dele nesse, nesse modelo por exemplo ele tem o timer outra dica importante é conferir se o produto é de procedência se possui o selo de certificação do Inmetro. o principal do lençol térmico é você ter a confiança na marca né, a, a loja que vai te dar uma garantia caso dê algum problema no lençol térmico, mas o principal é você saber é, ter a certeza que ele é certificado pelo Inmetro. Isso é o principal pela segurança do, do cliente, do consumidor final. Pensando na utilização, a Alda nos explica qual é a sua rotina de uso com o lençol térmico. Então eu venho para o quarto, ligo ele. Né? Ligo até os dois lados, ligo e vou fazer a minha higiene, né? Me trocar, enfim. E daí, naqueles minutinhos ali, naqueles 10, 15 minutinhos, assim, ele já tá aquecido, porque normalmente eu coloco no forte. Quando eu deito assim, que eu sinto assim que está as... aparelho, né? Tá quente, tá bom? Eu em seguida já desligo. Porque ao mesmo tempo assim eu fico vendo televisão, vou baixando o volume, relaxe e acabo pegando sono. Então eu já desligo para mim me garantir, né, para não ter perigo. Não ligar o lençol dobrado, desligá-lo quando não estiver sendo usado, não se envolver com o lençol, evitar de molhar o produto ou beber em cima dele estão entre os principais cuidados de segurança e vida útil do produto. Esse professor da UPF dá outras duas dicas bem importantes. Então existem lençóis que vêm um, um, um timer lá que você depois de um certo tempo o lençol se desliga automaticamente. São mais caros, mas são mais seguros também. O lençol aquele que vem só com um fiozinho que você liga direto na tomada, tem que ter um certo cuidado porque ele é muito perigoso nesse aspecto, né, de você ligar e acabar esquecendo e deixar acabar pegando fogo nas cobertas e depois na hora de colocar o lençol, né, botar um, um sobre lençol, né, no, uh, uh, sobre uh, entre o colchão e o lençol térmico, né, e também entre o lençol térmico e o lençol que você vai usar, né para ficar uma proteção maior, né? E para os que estão preocupados com o um aumento na conta de luz, o custo mensal do lençol térmico é bem pequeno, de três a 4 reais na conta de energia elétrica. Encarar um inverno como é o do Rio Grande do Sul sem lençol térmico, nem pensar. Nem pensar. E eu tenho tias que moram fora daqui e quando elas vêm, elas adoram. São do Mato Grosso, quando chegam aqui, ficam apaixonadas, né?